Estamos. I'm back to normal. Bounty target is down. Marvelous. Time running out. Move to the target area. Gas is moving. Enemy hunters lost your trail. You're safe. Enemy UAV active. Pô, tá sendo aí, velho. Vou lançar a nossa UAV. Tem calma, vamos ver, temos safety. Dinheiro. Tô em cima da prisão. Ora bem, vamos ver mais a tempo agora. Como tá a pegar? Continua aqui no control center, acho que tem uma moto até o caraças. No control center continuam ok lá, eu deve estar lá chapadão duro. Vê-se cá, vamos ver para onde é que isto vai fechar, depois temos que arrancar. Vai fechar para nós, mano. Que a puta destonada, moço. Mesmo na hora, no control center. Será que o gajo ficou no fumo? Ia mandar para lá o ataque aéreo. Ah, puta do sniper, mano. Eu só ouvi o tiro a passar-me nas orelhas. Que bala, moço. Pão. Temos gajos aqui à nossa beira, meu. Aonde? Aonde? Do outro lado. Está a 20 metros. Está a gol. Está a vir por cima. Está nada, está aqui. Está a gol. Está nada, está aqui. Ele gol, como está aquela peça no radar? 14. Não, ele vamos aqui na escada. Estamos todos juntos. Calma. Aqui. Adão. Outro. O outro está aqui, já foi. Timo iPad. Quase que me limpava, meu. Timo iPad já foi. Estava atrás, sim. Passa aqui. Ele passou por baixo. Veio por baixo. É que este quer ver um pouquinho. Vier por aqui. Foi. Contract failed. Foi, your time expired. É isso. Gas is inbound. Ouvi o paraquedas, não os vi, ouvi. Olha, estou a começar a descer todos cá para baixo, mano. Então nós vamos ter que ir. Sim, temos que começar a ir. Aonde, aonde? Marca, caralho. Aí matei down, já está. Estava aqui a descer no... Na terra? OT4, mano. OT4. Ora bem, vou lançar um ataque para o T4, vamos tentar ir para o T4. Allied precision airstrike in... Opa. Time's running out. Move to the target. Pega aqui, mano. Já não vou conseguir... Ei, já não vou conseguir, vamos entrar, né? Pega aqui. Vamos, rodas. Pô, assim sempre é que não me lembro. 5 remaining. Não era. Ah, sim, moving. Gas is moving in. New safe zone highlighted. Está tudo partido. Frag out! You're losing ground. Move in. Já estou lá acima. Entrou no T4, entra no T4, mano. Já vou, já. Isso, calma. Marking targets. You're cleared hot. This is Phoenix 3. Strike inbound. They never stand a chance. I know. Ia-te salvar, Oti. Ia-te salvar, Oti. Enemy is still alive. Enemy is still alive. Oh, agora como é que se faz aqui o vídeo? Share. Share, ok. Vamos lá. Hã? Eu não sei na PS4 como é que é agora, já não me lembro. É que esta aqui correu tão bem, queria gravar isto. E então, anda lá. Estou a tentar, estou a pôr, só que aparece para pegar comigo. Está a mandar a guardar. Eu ouvi, estava a disparar para o gajo, entrou a máscara. Bichou tudo, mano. Eu ia. Era eu. Eu por acaso vi essa cena. O moço estava a dizer GG, ninguém ouviu.